Salve família, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aí no canal 7 Vidas Outdoor Japão. Eu sou o Rogério e você, meu parceiro e parceira, como é que tá? Tudo bem com você? Hoje, fala aí, nós vamos acampar e vocês já conhecem aqui já, a gente tá indo mata, olha só, é aquele riozinho brabo. O mate já tá aqui. E aí a gente vai tirar as coisas, vamos montar e vocês vão acompanhando aí. Beleza? A gente já tá em novembro, então tá tudo muito lindo, muito bonito aqui. E é isso aí, vamos para mais um dia. Valeu! Depois da intro aí, tamo junto. Galera, tô indo buscar uma madeira porque quando a gente encontrou a barraca, a parte de cima dela, a armação tava quebrada. Então, nossa, olha aí, ó. Grudou um monte, ó. Não sei porque que eu vim por aqui, se eu sei que aqui tem vários picão, gruda tudo na roupa. Então eu preciso... Nossa, vai grudar tudo na camiseta. Tudo na calça. Aí, ó. Ah, na calça não gruda não. Mas a camiseta, que é de lã, gruda vários. Então eu preciso de uma madeira que seja reta e de um tamanho bom. 2 e alguma coisa. Então vamos atrás agora desse tipo de madeira. Oi. Ó, essa aqui resolve o meu problema. Olha aí. Então, essa aqui que a gente vai levar. Vamos pra lá então. As meninas tá ali embaixo ali. Vamos lá.
Ela beliscando? Qual que é qual aqui? Esse aqui é daqui. O lado fino também acho que vai rasgar. O lado fino ele é mais fácil de curvar, né? Peguei, ó. Eu preciso medir aí primeiro. Encaixa o seu lado aí, o seu lado é mais grosso. Aí serra o lado mais fino. É nada. Querendo ensinar. Tá falando que vai serrar primeiro o lado. Esse lado aí. Olha, galera. Ficou certinho. Se tivesse medido errado. Pô, aqui, ó. Olha o que sobrou aí. Sobrou uns 20 centímetros. Olha aí. Aqui, ó. Certinho. Aí essas varetas aqui de colocar, elas têm. Só que essa aqui do meio quebrou. Aí, tá aí. O que é importante é que tá segurando agora. Vamos fechar já. Fechar um. Tem mais coisa pra pôr lá dentro, vida? Não. Então, fechar o mosquiteiro. Limpar aqui. Vai aparecer a minha filha comer. Fechado. Isso aí. Meu amor, o papai vai abrir aqui, ó, pra você poder ver a mamãe. Aqui, ó. Quer dizer, Ué. Nossa, o cheiro tá ruim. Tem muita coisa de tomar. Acha que dá, meu bem. Oi? Oi, minha filha. Espera, papai vai botar aqui, ó. Pra gente ter luz de noite.
Ela tá de luva, toda metida. Ai, que coisa bonitinha, papai. E quem é esse? É da Ayla, esse é? É da Ayla, esse? Vou com você? Tem seu água, não gravou? Para aí. Tá. Se você puder, se não puder. Quer parar neném então?
Aí galera, ó, vou usar a Usney aqui, ó. Essa aqui foi que eu levei pro evento pra vender. Pra galera que não conhece aí como é que usa. Você tira um pouquinho aqui. Eu não vou usar tudo não. Abre o maço. Arruma aqui a caminha bonitinha. Eu vou fazer um dos métodos que eu mais gosto aí. Pegou? Olha aí. Vê pra onde está saindo a fumaça. Não sei por que não pegou. Ai! Tá queimando. Olha, não vai pegar. Pegou? Pegou. Não, vamos pra uma colher. Calma, minha amiga, calma. Essa barraca agora só dá pra acampar no verão e no inverno, né? Na primavera já não dá mais pra acampar com ele. Na onde?
Tá bom. Aqui o meu tá bom. Amor. Eu tô falando que Você? o meu tá bom. É, tá bom. Que vontade de comer é essa? Nem espera, eu já mandou pra dentro já. Vai botar até a outra pra fazer. Vou pegar sal. Lá vem ela. Prova uma. O quê? Uma carne. Meu filho tá bom? Um pouquinho de sal? Pra mim tá bom. Pra você tá bom, então eu vou colocar só na minha. Mexe aí pra mim, por favor. Ai, olha o que eu tenho no joelho. Não, vamos com faca e com as madeiras. Toda vez eu volto com alguma madeira fincada na perna. A próxima tem que fritar direito. Não tá frito direito. Ela fritou em fogo baixo. Pra você tá crua? Gostosa, né? A outra dela é melhor. Vai ser gostosa. Nossa, também é boa. Mas a outra é a melhor, não é? O tempero da outra eu gostei mais. Mas não tinha mais. Só tinha esse frango temperado com pimenta. Não tem mais arroz? Tem mais? Uhum. Segurar não vale. Se fosse eu ter segurado com a mão, tinha segurado. Toma. Tô brincando. Não queimou nadinha dessa vez? Não, porque eu tirei ainda tinha água dentro. Ah, tu pegou o primeiro? Você gostou desse chocolate branco? Comprei um de cada. Gu. Aí você me ganhou fácil. Já tem água pra gente tomar banho. Tava pensando em a gente começar a investir em coisa de camping para família. Chuveiro, né? Não, o que você acha da gente fazer uma mesa maior? Essa mesa tá bom pra gente. É que eu tava pensando em fazer uma mesa que acopla fogão. Tipo o teu. O teu a boca abre e antes de encaixar o bujão tem um quadradinho. Eu tava pensando em fazer aquele estopa, aquele quadradinho parar na madeira. E aí o goiás encaixar embaixo da mesa. Ah, da hora. A maioria faz assim, né? Eu sou uma ótima ideia. Ah, então só fazer um furo aqui, né?
vamos colocar, começar. Cervo. Coloca o arroz. Né? O que você acha? Acho que é bom. Vai. Toma, por favor. Deixa a mamãe levantar, filha. Peraí. Ai. Ela tava te mamando. Sopa. Você não vai entrar aqui, não? O que você tá fazendo? Comida. Ué, mas já não tá feito? Você vai fritar o bife pra comer? Nossa, que sopa bonita. Vou experimentar. Muito boa. Ai, que delícia. É, dá a ela isso daí. Vem comer, vem. Dá pra ela e vem comer. Senta, minha filha. Pra onde você vai?
Ô, papato, papato, papato. Cadê o outro lado do papato? Dá pra mamãe. Senta aqui pra mamãe calçar papato primeiro. Onde é minha filha? Bem, amor. Pra Tem gente como comer, você sentar aqui, não? pra gente comer juntinho. Senta aqui, ó. Tô tão quentinha aqui perto do fogo. Queria sair daqui, né? Ai, filha da... É, meu bem. De onde que ela juntou esse pau? Foi você que deu pra ela? Não. Tem que ficar de olho, vida. O quê? Na cinza que tá voando. Tá quase pra ferver essa água, acho que aqui. Hã? Essa água aqui tá quase pra ferver. Que água? Lua. Lua. Vamos? Comer? Se eu conseguir. Põe ela aí, vem aqui. Ah. Ah, Batata doce. ah, mozão. Cenoura. Minha sopa. Uma batata pra ela. Um chuchu. Nossa senhora. Solta, minha filha. Aqui, ó. Batata doce é bom. Segura aí, vida. Tira a mão. Não enxergo. Não dá, vida. Tem que ser com a colher. Tem que ser com a colher. Não, eu quero alguma coisa que dê pra fincar, pra ela não derramar no chão. Só tem frango. Aqui, filho, ó. Ah, meu Tá cabelo. Hum. Hum. E aí, galera? Saca só. São 1h40 da manhã. Deixa eu focar no meu rosto aqui. Aí, 1h40 da manhã. E aí, 1h mais ou menos eu acordei. E a Ayla tava tossindo muito, então a gente decidiu ligar o carro e levar a Matinha e a Ayla. E aí, como eu tô com frio, eu vou comer o restante da sopa aí. Que tá quentinha, já esquentei. Eu fiz uma colher nova. Legal, né?
fogo também tá pronto. Eu tô dormindo desde as 8 da noite. Então eu tô bem descansado já. Mas eu ainda vou dormir mais. Só vou terminar de comer aqui e a gente vai pra barraca. Daqui até às 5 da manhã vai ficar muito mais frio. Então por isso que a gente... Oi! Então é por isso que a gente decidiu levar ela pro carro. Valeu! É isso aí, galera. Já terminei de comer a sopa. E... ela não tá conseguindo dormir porque eu tô aqui pra fora e ela tá no carro. Então eu vou lá pro carro, vou fazer ela dormir. E assim que eu fizer ela dormir eu volto pra barraca, porque não cabe nós 3 dentro do carro, fica desconfortável. Mas como o importante é as meninas, então vou lá. Vamos descansar aí. Bom dia, galera. Acabei dormindo no carro com as meninas, porque a Ayla não queria dormir sem mim. E... 7h25, dormi bastante. Esse pau vou entrar dentro da barraca pra tentar dormir mais um pouco. Só vou fazer o fogo só. Pra vocês verem aí que não precisa acender o fogo do jeito que tá. Tem brasa ainda, então vou mostrar pra vocês aí. Eu sei que tem brasa, tá ligado? Então você só puxa aqui, ó. Arruma tudo aqui. E aí com um pedaço de madeira você procura a brasa. Como é que você vai saber? Ela vai ficar vermelha. Sempre fica. Tá vendo? Aqui, ó. Aí, ó. Ó. Então isso aqui é o suficiente para me fazer fogo já. Encaixa ele aqui. Esse aqui não tem nada. E esse aqui tá grandão a brasa, ó.
Então, esse aqui que vai tomar conta da parada. Botou aqui. E tá aí. Ó. Olha lá. Olha lá. Bom dia, família. Já, né, eu voltei a dormir. E aí a Matia acordou, que a ela também acordou, precisou trocar a fralda. Eu dei uma acendida no fogo aqui, botei água pra ferver, pra fazer um café, um chá. Eu não sei o que a gente tem aí, mas a gente vai fazer. E a Matian foi lavar a panela, tá lá embaixo no rio lá. E aqui tá muito bonito, cara. E é isso aí. Vamos aproveitar que o dia vai ser melhor ainda. Eu dormi muito bem, eu dormi mais. Tá eu e o Chuchuzinho com sono ainda. Isso aí, só vamos. Aqui ó, fiz uma espátula. Tá pesado, amor. Fiz uma espátula ontem, olha só. Espátula aí. Espátula bushcraft mesmo essa aqui. Oh. Toma, amor. Mais água? Sim. Tá perota. Toma. Vou tirar esse garfo aí. É garfo mesmo. Como saber quando a textura tá boa da panqueca em acampamento? É simples. Você faz. Se der errado, você come mesmo assim. Ó a textura aqui, galera, ó. Ó. Ó essa textura, ó. Isso aí. Continuar mexendo mais um pouco aqui. A hora que for fritar, nós mandamos salve. Que foi, amor? Que foi, amor? Tá descolando, amor? Esse cara é muito incrível, meu Deus do céu. Panqueca! Panqueca! Tum, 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 tum. A panqueca ficou pronta. Pronta, pronta, pronta. Pronta, pronta. Se ficou mesmo, eu não sei. Vamos ver. Olha isso. Look this, family. Pelo barulho, essa aqui falta um pouquinho mais. Vamos ver. Deixa aí. Olha aí, galera. Panqueca. Nossa, que cheiro gotoso. Cheiro totoso. Uma panqueca. Temos uma panqueca já. Não tá filmando, não tá focando. Toma aí, uma panqueca. Queimou a panqueca. Queimou. Não foi muito não. Deu só uma corzinha diferente.
Esqueci de tirar a panela do fogo. Ó. Ayla, ó. Ó. Você acha que precisa esquentar um come. pouco mais a água, vida? Café, ó, vem. Gelou. Isso que você deixou de cabeça pra baixo? Foi. A tua filha mexeu, né? E o pai também, ó lá. Já deixou de cabeça pra baixo. Não pode ficar roxo uma mão dela. Tá do outro lado, Zé. Aqui desse lado, ó. Que gostoso! Ah! E aí, família? Saca só, tamo indo embora, a gente já terminou aqui tudo. Já apaguei o fogo, tá bonitinho, beleza? Deixa seu like aí, cara. Aqui embaixo, deixa seu like pra fortalecer o canal. Se você não gostou, deixa seu dislike também. E se você comentar alguma porcaria aí embaixo, eu vou acabar deletando seu comentário. Mas se você quiser, você pode comentar que não tem problema nenhum. Demorou? Se inscreve aqui, eu acho que é desse lado aqui, dessa vez eu acho que eu vou acertar aqui embaixo aqui. Na minha direita, esse pai é isso aí mesmo. Depois o Rogério na edição vai fazer essa parada aí. Se inscreve aqui embaixo aí. Me siga nas redes sociais, no Instagram, SetLifeOutdoor. É isso aí, tamo junto. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Hoje é só pra constar mesmo, dia 20 de novembro, tá? De 2022. Mas é isso aí, galera. Tamo junto e é nóis. Valeu e falou!